Olá, muito boa noite. O Estação Cultura de hoje é especial, ao vivo, direto da Praça da Alfândega, com as atrações da Feira do Livro de Porto Alegre 2012. E no programa de hoje, eu converso com nomes como Claudinho Pereira, Cláudia Laitano, Alci Chewish e também Luiz Gil. Em outro ponto aqui da Praça da Alfândega está o repórter João Vicente Ribas. Tudo bem, João? Boa noite. Boa noite, Newton. Eu estou aqui na Praça de Autógrafos, onde vários escritores estão recebendo o seu público aqui. Entre eles está Eliane Brum, jornalista e escritora responsável por uma grande fila que se forma agora na Praça de Autógrafos. É contigo, Newton. Bem, eu começo este programa com a presença do jornalista, radialista, produtor cultural, DJ Claudinho Pereira, ele que está lançando aqui da Feira do Livro, na ponta da agulha, está aqui, e também presente Cláudia Laitano, que a gente conversa também durante esse bate-papo sobre o seu novo livro, que chama Meus Livros, Meus Filmes e Tudo Mais. Claudinho Pereira, tudo bem? Prazer te receber aqui. Uma longa prazer data é já todo de amizade, meu, né? Prazer é todo meu. Olha só, na ponta da agulha, esse título super a ver com você, né, que trabalha sempre com música e lembrando os antigos vinis. Nesse livro aqui, quais são os testemunhos ou os testemunhos? Podia ser também do meu tempo de Nova York, das heroínas, né? Ponta... O teu tempo de costura. É, na... Ah, é, na ponta da agulha. Mas na ponta da agulha é um relato da noite, do início da noite dos anos 60, 70 e 80. Inicinho de 80. Que conta a história das grandes casas noturnas, como era esse pessoal, como se dividia a primeira vez que veio a primeira lanchonete para cá, né, que foi ali o Joyce, como foi criado o Joyce, que se fazia no Joyce, e nem todas as casas de Porto Alegre. Claudinho, a gente pensa hoje numa noite de Porto Alegre super diversificada, né? Como é que era naquele momento? Também era diversificada, só na Independência tinha 15 casas. Aí tu tinha mais a João Pessoa e tinha o Alto Petrópolis lá, né? Que era a Protásio Alves, que era os bairros da Protásio Alves. O Viscaia, da Ieda Maria Vargas, o Bondedo, Dudu, o Baco, o Prince. Tava tudo lá, era tudo balaia. Claudinho, a Independência era uma rua muito residencial, né? Como é que era o relacionamento com vizinhança? Porque hoje, aqui em Porto Alegre, a gente tem muito problema na Cidade Baixa, com limitação de horário. Como é que era a relação com as pessoas que moravam na vizinhança? Tu sabe que eu tive pensando isso, mas tem um detalhe. As casas eram porões. A casa era porões. E o material feito naquela época, as paredes eram 15, quase 20 centímetros. Não é como hoje, que o cara faz um apartamento, tu escuta tudo que o vizinho tá fazendo. Elas eram mais, não tinha muita discussão com o vizinho. Tinha pelas brigas que se originavam nas ruas, os cantar de pneu, os carros, mas de som não, porque o som não era tão alto assim e nem tinha esses decibéis todos que tem hoje. Claudinho, a gente, nesse livro, você, quando a gente se encontra, você conta pra gente histórias que às vezes são impublicáveis do Festival de Gramado, né? E nesse livro aqui, que histórias são essas? Algumas impublicáveis que foram publicadas também? É, tem umas que eu não posso falar aqui porque está aí, tem que ler para ver. Mas ele já disse que quer fazer um lado B do livro. O lado B, é. O lado B, eu vou te contar uma história do Zé Levigói. Zé Levigói. Eu estou com o Zé Levigói ali no prédio Belas e encontro ele, Claudinho, eu digo, meu mestre, ele disse assim, a nossa cidade está horrível, hein, Claudinho, por quê? Porque não tem lugar para se tomar um chá, só tem esse McDonald's, hambúrguer, não sei o quê, essas porcaria tudo, um chá aqui, eu estou dentro de shopping caminhando aqui 2 horas com a bengalinha, 2 meses depois ele morre, com a bengalinha e não consigo um chá, eu digo, vou lhe arranjar um chá. Aí ligo para o Dado Bia, eu digo, Dado, teu restaurante aqui vai abrir 6 horas, tu começa a abrir pro happy hour. São 5 da tarde. Tu pode abrir, servir um chá com aquela sobremesa, tudo, pro grande José Levigói. Esse cara é a história do cinema brasileiro, não sei o quê. Não precisa falar, Claudinho, tá aberto. Tô telefonando, conduz ele para lá e bota numa mesa. Tá, cheguei lá, a mesa posta, tudo chá, geleia, tudo maravilhoso. Ele chega, senta, toma um chá e diz assim, que merda de lugar que tu me trouxe, não tem ninguém. Não tem ninguém. Olha que maravilha isso. Bem, estas histórias como essas, então, podem ser encontradas no livro do Claudinho Pereira, na Ponta da Agulha, editora da cidade. Na quinta-feira, Claudinho, vai ter um debate, né? 5:30 da tarde, na sala do... Mas não é, o debate não é sobre livro, é sobre música. Sobre, né? Música. É.
Legal. É, música feita em Porto Alegre. Não sei nem o que é, eu vou e falo. Bacana. Bom, a gente continua aqui com a Cláudia Laitana, com o Claudinho Pereira, mas antes, vamos chamar o João Vicente Ribas lá no pavilhão de autógrafos. É com você, João. Newton, um dos autores que está autografando nesta noite aqui na Praça de Autógrafos é a Eliane Brum, jornalista e escritora, que está pela primeira vez publicando ficção. Como surgiu essa ideia, Eliane? Boa noite. Boa noite. A ficção surgiu para mim a partir da experiência da reportagem, uma experiência com a morte. Passei 2 anos trabalhando com a morte na reportagem, 2008 a 2010. E em certo momento eu descobri que eu precisava de uma outra voz, criar uma outra voz, porque eu descobri que há certas realidades que só podem ser contadas na ficção, certas realidades que só a ficção suporta. E para essas realidades, antes que elas me devorassem, eu acho, eu precisava inventar uma voz. E precisava inventar uma voz na ficção. E aí surge uma Duas, que é a história de uma mãe e de uma filha. A Laura, a filha, e a mãe, Maria Lúcia, que é sobre um tema que eu acho que pertence a todas as mulheres, que é como uma filha se arranca do corpo da mãe. A inspiração para essa história tem a ver com a tua vida? Não, não é um livro sobre a minha história com a minha mãe ou uma história com a minha filha. É autobiográfico na medida que é um tema que pertence a todas as mulheres, mas não é um livro autobiográfico no sentido de que eu estou contando a minha história. Já está tendo uma repercussão grande, a fila grande aqui na Praça de Autógrafos, já, né, fazendo sucesso com reportagens. Acha que vai ter esse sucesso também com ficção? Já está tendo? Os leitores que vão dizer, né? É uma voz muito diferente, né? Minha voz na ficção, para quem está acostumado a me ler na reportagem, pelo menos o relato das pessoas que já leram o livro, dizem que é uma voz muito diferente. É importante que seja uma voz diferente, eu acho. E eu estou muito feliz de estar aqui, né? Foi há pouco a gente teve uma mesa, né, de psicanálise, então meu livro foi lido, né, por uma psicanalista, pela Aida Tavares, né, sobre exatamente essa relação do feminino, né, de mãe e filha, que é uma relação né, tão mítica, né, no nosso tempo, tão idealizada. Né. Maravilha, então, lançamento 1 e 2. Obrigado pela entrevista, Eliane. Volto contigo, Newton. Meus livros, meus filmes e tudo mais, da jornalista e escritora Cláudia Laitano, vai estar sendo autografado neste domingo aqui na Feira do Livro. A Cláudia está aqui e também o Claudinho Pereira contando histórias e você trazendo outras crônicas, outras histórias no seu novo livro, Cláudia. Que olhar é esse sobre a cidade e também sobre as suas vivências? É, na verdade eu fiz esse recorte assim, basicamente com produtos culturais. Eu escrevo muito sobre livros, sobre filmes, sobre música, porque é o que eu faço, sou jornalista cultural, trabalho com isso todos os dias. Então, na hora de fazer essa seleção, eu optei por selecionar um grupo de crônicas sobre esse assunto, que são a primeira parte do livro, e a segunda parte são crônicas mais intimistas, digamos assim, que falam de outros assuntos. Mas nessa parte inicial, o que eu fiz também foi acrescentar ao final de cada crônica uma pequena listinha pessoal, assim, de livros ou filmes que se relacionam com aquele produto que eu estou falando na crônica. Olha, por exemplo aqui, vamos ver, 3 livros do novo ateísmo, por exemplo, Deus, que é um Delírio. É um assunto que me interessa muito, que eu leio bastante, eu gosto. Deus um Delírio, Deus não é grande e Quebrando o Encanto. Claudinho, você estava... Eu gostei do título, meu livro, meus filmes e tudo mais. O que é o tudo mais, Cláudio? Pois é, o tudo mais é essa segunda parte, né? Mas o título é uma brincadeira, obviamente, com a música Casa no Campo, né, do Zé Rodrigues. Ele brinca que ele não precisava mais nada na vida além de os discos, os livros e nada mais. E nada mais. Né? Eu sou um pouquinho mais ambiciosa, eu quero tudo isso e tudo mais. Sabe o que, esse livro é ótimo, eu já estou louco para ler? É o seguinte, que ele é um guia que está aí todas as locadoras e tudo. Aí tu te interessa no negócio, pô, esse filme, ele tem aí... Primeiro não tinha, agora tu acha esse filme aí. Então um livro desse, tu tem que ter na cabeceira para
selecionar grandes filmes. É, Claudio, porque antigamente a dificuldade era a gente encontrar os filmes que a gente queria ver, os filmes que a gente queria ler. É. Hoje é muito mais fácil, mas em compensação a oferta é tão grande que o que as pessoas precisam mais é de um filtro. É de, e ele de serve como filtro. É. Que ajude a encontrar as coisas. É. E foi um pouco do que eu tentei fazer nesse livro. Cláudia, nesse compromisso do jornalista em estar voltado a uma pauta, a um acontecimento e as suas crônicas, como é que você consegue resolver essa equação? Eu acho que cada cronista acaba encontrando a sua praia muito em torno do que ele faz a maior parte da sua vida. Porque, enfim, ninguém vive só escrevendo crônicas, né? Poucos vivem só escrevendo crônicas. Então, acho que a gente tem hoje muita gente, a gente tem psicanalista que traz essa experiência para o jornal, a gente tem diretor de cinema escrevendo, publicitário, gente de várias áreas. Eu acho que o que eu trago para a crônica é a experiência do jornalista mesmo. Eu tenho muita preocupação em estar debatendo as coisas do dia a dia, o que está acontecendo, o que as pessoas estão lendo no jornal, o que está tocando elas de alguma forma. Eu acho que é isso que eu tento trazer para as crônicas. Eu gosto muito de crônicas, porque crônicas, a ostra, para tu fazer uma pérola, ela sofre. Porque tu tem que botar um grão de areia dentro, ela sofre. E várias pérolas fazem colar. Várias crônicas fazem um livro, então estão muito parecidos, um colar de pérolas com um livro de crônica. Legal. Bem, autógrafos do livro, fui meus fundo, livros... Hein, com pérola, né? Então, autógrafos no domingo, 7 horas da noite, aqui no pavilhão de autógrafos da Feira do Livro. Não me deixem só. E tem um debate na terça-feira, né? História e Literatura, que você participa, às 5 da tarde, na Sala Leste do Santander Cultural. É com você, João Vicente Ribas. Milton, eu continuo aqui na Praça de Autógrafos, onde daqui a pouco eu vou conversar com o pesquisador, artista visual e curador da Bienal de São Paulo, André Severo. Ele está lançando aqui na Feira do Livro de Porto Alegre o livro Deriva de Sentidos. É em um instante só. Olha, daqui a pouco eu converso com Alci Chewishi e também com o jornalista e escritor Luiz Gil. Mas antes tem uma dica de cinema. A Sala PF Gastal está lançando hoje, sexta-feira, dia de finados, o longa gaúcho de horror Porto dos Mortos. Escrito e dirigido por David Oliveira Pinheiro, Porto dos Mortos acompanha a jornada pós-apocalíptica de um policial que caça um assassino serial místico, conhecido como Passageiro. Vencedor de 2 prêmios internacionais e selecionado para mais de 30 festivais, Porto dos Mortos alcançou o status de filme de culto entre os festivais de cinema underground e críticos de internet ao redor do mundo. Em produção desde 2007 e rodado em HD na cidade de Porto Alegre e arredores, o filme tem orçamento estimado em R$ 300 mil. Bem, o Estação Cultura faz um breve intervalo e nós voltamos daqui a pouco com mais atrações da Feira do Livro de Porto Alegre. É um instante só.
Estação Cultura está de volta da Feira do Livro de Porto Alegre, agora para um bate-papo com o escritor e ex-patrono da feira, Alci Chewishi, ele que vai estar trabalhando e já está trabalhando muito aqui na feira. Ele participa de sessões de autógrafos e também de debates. Aqui conosco também o escritor e jornalista Luiz Gil, que também está lançando livro em Porto Alegre, na Feira do Livro. Alci, muito prazer te receber aqui sempre. Já um parceiro da Estação Cultura, Alci Chewishi. Incrível, né, Alci? Agora eu estava olhando aqui, que coisa maravilhosa, não é? A gente poder dar essa entrevista aqui, olhando para este prédio do memorial, com esse céu já de fim de pôr de sol. A feira é maravilhosa, viu? Eu até nem quero falar dos meus livros, quero falar na feira. Mas a gente está aqui para falar de livros, Alci, olha só. Fala, assim, entre outros, né? Tá bem. O Mestiço de São Borja, Sepete Araxu e Essa Terra Tem Dom, assim, só para dar uma palhinha do que está... O terceiro é um livro que eu coordenei com 33 escritores para escrever um livro trilingue. Esse livro me orgulha muito. Eu acho que não me lembro aqui na feira, não sei se tu te lembra, não me lembro na feira. Português, espanhol e Guarani. Guarani no mesmo livro, não. Em Guarani, português já vi, mas nos três idiomas não. E o interesse desse livro é realmente ressaltar a nossa cultura, a nossa história. Eu estava com o escritor Mário Delgado há pouco, veio de Montevideo. E esse livro do Mário Delgado, que autografou hoje, já tem, está editado em 12 idiomas, até em coreano. E tem gente nossa que não conhece o Mário. Quer dizer, só conhece o outro Mário que já morreu, né? O Mário Benedetti. Sim. Então, vai se renovando, vão surgindo outros. Então, eu acho que isso é muito importante. Depois, é claro, os livros, para mim, essa feira é a feira das reedições, pessoalmente. Estou muito feliz com as reedições. Tanto o Sepete Araxu, nona edição, como o Sepete Araxu em espanhol, segunda edição, e o Mestiço de São Borja, que é um livro que eu tenho muito carinho. Eu digo que eu quase que aprendi a escrever com o Mestiço de São Borja. Foi para mim mesmo uma aula. E eu fiz uma pesquisa cuidadosa, e no meio desse livro tem o suicídio de Getúlio Vargas. E talvez seja uma pesquisa que mais trabalho me deu, mas me marcou muito. E eu fico feliz que o livro volte à feira na sua sexta edição. Legal, você, o Will Dill está lançando aqui A Dor Mais Afiada, tio. Exatamente. Que é um romance, né? Um romance com uma formatação um pouco diferente, são textos... Isso, exatamente. Eu procurei fazer uma narrativa fugindo um pouco do tradicional, né? Tanto é que é um livro em 1000 capítulos, né? O que pode assustar algum leitor, mas como o pessoal está vendo, é um livro enorme, né? Tem 200 páginas, tá? Os capítulos mil, são... Mil capítulos? Mil capítulos, exatamente. São capítulos bem curtinhos, né? Desde que eu comecei a escrever lá com 14, 15 anos, eu sempre me atraía essa coisa da brevidade, né? O haikai, por exemplo, né? Ou então capítulos curtos. E eu sempre fiquei com isso na cabeça. Aí um belo dia eu imaginei uma história e pensei em tentar produzir isso com capítulos curtos e chegar a 1000 capítulos, né? Foi essa tentativa, tá aí o livro, né? Funcionou. Certo, então lembrando então que o Alci Chewishi faz uns autógrafos da coletânea Essa Terra Tem Dono, segunda-feira, hein, a partir das 4 da tarde, na Sala dos Jacarandás, no Memorial do Rio Grande do Sul. Aí vai ser o debate, né? Ah, o debate. Debate às 4 da tarde e a sessão de autógrafo às 6 da tarde. Ah, que legal. E depois, então, no domingo, tem o mesa redonda com o Gil, e autógrafos do livro A Dor Mais Afiada, às 7 da noite. Obrigado pela participação de vocês. Obrigado, eu agradeço pelo espaço. Obrigado, Alci. Eu fico feliz, meu amigo Newton. Vamos continuar a nossa... Que beleza que está essa feira. É verdade. Venham para cá, ó. É isso que nós queremos. João Vicente Ribas, é com você. Muito movimento nessa noite de sexta-feira, feriado, talvez o dia mais movimentado até agora, Newton. A gente segue aqui na Praça de Autógrafos com André Severo, pesquisador, curador, artista plástico, que está lançando o livro Deriva de Sentidos. Veio direto de São Paulo, está participando da curadoria da Bienal de São Paulo. Qual o tema deste livro, André?
Bom, esse livro ele é o resultado de um... Ele está dentro, né, do projeto Areal, que é um projeto que eu tenho com um outro artista que se chama Marilene Bernardes. Esse projeto, a base dele é buscar proporcionar para artistas que consigam fazer experiências que normalmente as instituições não pagam, porque não estão interessadas, porque normalmente são trabalhos de longa duração, trabalhos que não têm um resultado necessariamente expositivo. E então a gente, dentro desse projeto, a gente busca parcerias com editoras, empresas, e, enfim, ou leis de incentivo para financiar o trabalho da gente e de outros artistas, né, também. No livro, enfim, fala uma pesquisa que valoriza então essa experiência do artista, a experiência de longa duração. Então, acho que isso é fundamental na formação e no resultado da arte dele. Sim, bom, na verdade, assim, ó, é que esse livro é a sequência de um outro livro que chama Consciência Errante, que ele é todo baseado, né, assim como Deriva de Sentidos, todo baseado no trânsito, na experiência em trânsito, né? E o que isso gera em questões de linguagem, de... O foco, não só de todo o trabalho dentro do Areal, é um pouco... São questões de linguagem. É essa tentativa de entender o que é o gesto artístico, que necessidade é essa que a gente tem como artista de buscar outras maneiras, outras formas de dizer as coisas. E em algumas das experiências desse projeto, elas se tomam forma como filmes, outras como ações, outras como publicações, outras como nada, mas elas, enfim, e a gente procura dar direção para essas experiências da maneira que elas se apresentam. E esses livros, eles têm um pouco essa tônica. Obrigado, André. Vou deixar tu voltar agora lá para a sessão de autógrafos. A gente roubou, né, do pessoal que está querendo autografar o livro. É contigo, Nilton. Obrigado, João. Bem, além da Feira do Livro, a programação cultural de Porto Alegre está repleta de destaques, e entre as atrações está um espetáculo musical que ocupa o Teatro Renascença com uma famosa história ocorrida aqui em Porto Alegre. Com dramaturgia de Felipe Vieira de Galisteu e Daniel Colim, está em cartaz neste final de semana a peça O Linguiceiro da Rua do Arvoredo. Eu já dirigi outras produções que não as minhas próprias, mas eram produções pequenas, e agora é a primeira grande produção que eu dirijo, de um tema que não fui eu que escolhi, então eu super caí de paraquedas, até porque eu não sou gaúcho, então essa lenda não é tão habitual do meu cotidiano, assim. Claro, eu moro aqui há 12 anos, eu conheço já de outras histórias, mas não é do meu imaginário, né? Então tive que ir atrás, e aí foi muito, muito legal, é uma história muito... interessante, né? Eu, por exemplo, eu moro na quadra de trás, da onde o José Ramos teoricamente moraria. Porque aí nas pesquisas que a gente foi fazendo, porque eu também acabei assumindo a dramaturgia junto com o Felipe, a gente começou a ver que tem muitos buracos nessa história, assim. Então, dentro desses buracos históricos, foram surgindo essas fofocas do povo, e que hoje já são história. Então, assim, você vai lá ali na Fernando Machado, que é onde é a Rua do Arvoredo, meus vizinhos ali tudo, e eles dizem, não, José Ramos morava aqui. Daí eu, não, morava ali. Então, acredita-se que é por ali. Quem é o José Ramos, né? Tantas histórias que contam sobre ele em Porto Alegre. O José Ramos, o pai dele tinha lutado na Guerra dos Farrapos, e o pai dele parece que batia na mãe dele, e aí ele, numa dessas, ele matou o próprio pai. O primeiro crime dele foi o parricídio. E aí ele veio para Porto Alegre, eles moravam em Santa Catarina, ele veio para Porto Alegre, se juntou com a Catarina Paulsa ali na Rua do Arvoredo, no Machado, e eles começaram a matar pessoas para ficar com seus pertences e tal. E aí tem toda essa dúvida, esse mistério sobre o que eles faziam com os corpos dessas vítimas. O mais legal da história inteira era justamente essas lacunas que a história tinha. Então a gente pensou assim, quer saber, a gente mantém no espetáculo essas lacunas, deixa o público preencher. Então a gente tomou duas decisões, que era deixar essas lacunas, não contar a história linearmente, e a outra coisa foi de que maneira a gente podia atualizar essa história, como que essa história chegava até nós hoje. Então quem vir
assistir ao espetáculo, vai ver que tem depoimentos dos próprios atores comentando: ah, essa história me choca por isso, por aquilo. Daí outro vai falar assim: ah, não me choca mais em nada. Então é legal porque a gente não está vendo só uma história que é muito antiga, a gente está vendo uma história que é antiga, mas que reflete hoje de alguma maneira. Eu venho de uma família de prostitutas, assassinos, traficantes, alguns presos e outros não. Mês passado, lembrando então que a peça O Linguiceiro da Rua do Arvoredo está em cartaz no Teatro Renascença nesta sexta e sábado às 9 horas da noite e no domingo às 8 horas da noite. Teatro Renascença, que fica ali na Rua Érico Veríssimo, número 307. Por hoje é só aqui na Feira Newton. Até a próxima edição. Tchau. Tchau, João. Valeu. E antes de encerrar, uma última dica. A diversidade da produção musical brasileira é destaque na programação da TVE a partir deste sábado. Serão exibidos 25 programas do projeto Rumos Mapeamento, que visa mapear, apoiar e difundir o trabalho de músicos de todas as regiões do Brasil. Criado em 1997 pelo Itaú Cultural, o Rumos promove o estímulo e a produção artística e intelectual do país. No programa de estreia, destaque para o cantor e compositor Carlos Careca. Ele conta sua trajetória e fala do novo álbum Tudo que Respira Tem que Comer. Fique então com Carlos Careca. Tchau, bom final de semana e até segunda-feira. E não discuta, fazendo outros rumos. Seu Antônio viu que vem a chuva pra horta florescer. Que sem água não fazia vida. Que nem choro de João, que não fazia sol na despedida. Do choro, da vida, dos planos, da gente, do mundo. Chorando em 2020, chorando em lugar nenhum. Chorando pra nenhum, chorando. Chorando em 2001. Se choro é bom, então eu choro. Quando só não falo com ninguém. Tudo nada, desafinando-se, sabendo eu nada sei. No fim do mundo sei que sempre tem um tal, sorrindo pra ser ninguém, sem ter lugar no trem. Chorando em 2001, chorando em 2001.